Oi, gente, tudo bom? Então, hoje eu tô aqui pra ensinar vocês a fazerem uma slime burry. Não sei como fala, gente. Então, a gente vai precisar de um copo de 200 ml. Eu tô usando esse de cola. Aqui, gente, eu já tinha colocado, ó. Vamos precisar de água boricada e massinha de EVA. Então, gente, eu já coloquei a cola aqui e eu vou colocando aos poucos a água boricada. Vai colocando de pouquinho em pouquinho. Oxi! Pouquinho em pouquinho as gotinhas. Ai, meu Deus. Colocar assim e vou misturando, gente. A hora que tiver um pouco bem misturada pra poder colocar a massa de EVA, eu venho mostrar pra vocês. Gente, agora eu vou... Olha, não deu... Ó, eu tô colocando ainda, tô mexendo. Mas eu vou colocar uma colher de shampoo. Peraí. Uma colher... Meia colher de chá de shampoo, gente. Eu vou colocar aqui. E meia colher de chá de hidratante corporal. Aqui, ó. Pegar o hidratante e já volto. Aqui, gente, eu tô colocando uma colher de hidratante. Colocando essa colherzinha aqui. E agora vocês mexem bastante e vai colocando a água boricada até ficar uma mistura um pouquinho mais de água boricada. Ó, aí você tem que mexer bem. Gente, demora mesmo um pouco, tá? Demora bastante, mas tem que ter muita paciência. Olha, eu tô colocando aqui, ó. Tá fazendo umas bolinhas, que essas bolinhas vão fazer a bolha e o clique. Tá, gente? Então eu vou ativar tudo mesmo. Aí quando eu ativar, eu mostro de novo pra vocês. Pessoal, eu voltei aqui já com a nossa misturinha. Estica. Faz bolha. Não, a água boricada vai estragar. Vai ficar cheio de água. Acho que tem que pôr. Vou colocar bicarbonato. Não, bicarbonato não, isso aqui, ó. Não, é que tá ficando cheio d'água. Deixa eu grudar um pouquinho aqui na mesa. Olha isso, gente. Deixa eu ver. Sério, mano? Olha, gente, ela estica muito. Olha, e ainda faz... Deixa eu ver se faz bubble pop. Faz bubble pop. Sei que eu não sei fazer muito bem, tá, gente? Então, eu nem sei falar direito ali. Vou tentar fazer de novo. Pera. Não sei fazer bubble pop. Faz um face clique. Gente, eu vou dar um pause e já chego com a massa de EVA aqui com vocês, tá? Olha. Gente, agora eu vou pegar um pedacinho da minha, como que fala? Da massa de EVA, tecido. Então, eu vou colocar assim, esse pedaço aqui, assim, ó. E vou colocar, ó, deixa eu tentar gravar bem aqui pra vocês. Deixa eu colocar no... Tô com medo, eu vou colocar um pouquinho, tá, gente? De pouquinho em pouquinho. Pra ver como que fica. Não, Peraí, gente. Sofia. Gente, a minha amiga apareceu aqui, meu celular né? ainda. Sô, grava aqui pra mim, de frontal, pra mostrar pro pessoal. Assim, ó. Aí. Olha, gente, eu vou colocar aqui, ó. Aí a gente vai misturar. Calma que eu não sei misturar direito. A hora que tiver misturado, eu gravo pra vocês. Sofia, pausa. E como ficou? Gente, o vídeo não coube inteiro, então vai ser essa parte 2 de como ficou, tá? Olha, gente, como ficou boa. Gente, eu não sei, eu não sei fazer bolha, tá? Mas faz clique, chega mais perto. Ó, agora eu vou tentar fazer uma bolha, porque eu não sei fazer, gente. Gente, eu não sei fazer bolha.
dar certo. Ó, vamos ver se a Sofia consegue fazer bolha. Como você pisar ali, você pisar ali. Gente, eu vou tentar fazer de novo. Gente, eu não sei fazer bolha, mas, gente, foi esse. Dá pra fazer bolha.